Escolheu a mim, seu servo aqui. Me tirou dos apriscos das ovelhas, do cuidado das suas crias, para apacentar Jacó, o seu povo, e a Israel, a sua herança. Que eu os apacente segundo a integridade do meu coração, e os guie pelas suas mãos. Quero ver quem me alcança. Até Belém! Meu rei! Seja bem-vindo de volta a Belém. Muito obrigado. Rei Davi. Olá, tudo bem? Rei Davi, é um prazer tê-lo aqui. Como podemos servi-lo? Oh, senhor. Prazer é todo meu. E me diz uma coisa, quando é que o senhor vai lá ver o seu bisneto? Eu posso? Mas é claro que sim. Muito obrigado, meu rei. O dono vai ficar muito feliz em poder te ver, Eleazar. Assim que eu puder. Passo lá pra ver meu pai. Ô, Eliezer, por que você não vai logo? Depois a gente se encontra lá na entrada da cidade. Vai! Muito obrigado. Não tem água igual em todo Israel? A gente é que o diga. É. Me lembro bem quando vieram aqui só pra levar água para o rei. Que na época estava como fugitivo. Disseram que lutaram corajosamente contra uma guarnição de filisteus só para conseguirem esse feito. E no final de tudo, nem consegui beber daquela água. Não quando ela quase custou a vida dos meus homens. E faríamos tudo de novo, Davi. Bom, vocês deem uma olhada em toda a cidade e depois me digam se Belém precisa de alguma coisa. A gente se encontra lá na entrada da cidade depois. Eu agora vou ver meu pai. Bito, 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 bito. Ei! Ei! Você lembrou de mim, hein? Como é que vocês estão? Hã? Moabita. Meu pai dizia que ela era mais israelita do que muitas mulheres em Israel. Como assim? Ah, pelo que ela foi capaz de fazer pela fé no nosso Deus. Meu pai me contou que depois que ela ficou viúva, ela largou a família e veio para Israel com a sua sogra, Noemi. Chegou aqui sem nada, Davi. E Deus cuidou dela. Mãe! Pai!
Mãe! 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 Calma! Davi! Davi! Graças a Deus! Vocês estão bem? Quem fez isso com vocês? Ele disse que era da casa de Saul. Deus mandou você. Ele te enviou para nos livrar. Eu tenho certeza disso. Podem ir para casa de vocês. Amanhã eu entrego suas recompensas. Precisava vir aqui me esperar. Eu não quero que minha família saiba desse nosso acordo, Frank. E houve guerra entre a casa de Saul e a casa de Davi. Fiquem aqui. Estejam atentos. É aqui que mora o pai do rei Davi? Calma, calma. Eu também sou soldado de Israel. Venho trazer um recado à casa de Davi. Como vocês podem ver, eu estou desarmado, venho em paz. Da parte do rei Esbocete. Pai de Davi. Quem são vocês? Então foi aqui que o rei de Hebron nasceu. O que vocês querem na minha casa? Quem são vocês? Calma. Estamos apenas conversando por enquanto. Para. Eu não vou fazer nada. Não faça mal à minha esposa. Eu não vou fazer nada. Por favor. Vocês vieram da parte de quem? Digam logo o que vieram fazer aqui e vão embora! Não temos nada pra vocês aqui. Você que pensa. Gostei. Eu andei me informando um pouco sobre a família do rei de Hebron. O harpista traidor que se aproveitou da benevolência de Saul para ganhar popularidade às custas dele. Isso não é verdade.
E o que é verdade a respeito da família de Davi? Que a mãe já foi de outros homens? Que é do tipo que passa de mão em mão até achar quem é Agar? Vem aqui. Vem fazer o que você sabe. Eu disse que você gosta? Não, não. Quem são vocês? O que que vocês querem na nossa casa? Vão embora daqui! Só deixar um recado. Dwight, Davi está chegando na cidade. Como ele soube que viemos para Belém? Devem ter informantes. Amarre os dois. Rápido. E os amordaça. Você, quebre toda a casa. Solta a Fala pro seu filho que a casa de Saul manda lembranças. E foi isso, filho. Um verdadeiro pesadelo. Graças a Deus você chegou a tempo. Eles não tinham direito de vir até aqui e fazer esse absurdo com vocês. Se acalma, Davi. Se acalma, já passou. Pelo menos estamos bem agora. Não, pai. Eles vão ter que pagar pelo que fizeram. Por favor, meu filho. Por favor, não vamos entrar em guerra com a casa de Saul. Você não precisa disso. Se vingar deles pode tornar tudo mais perigoso para nós. Eu entendo a preocupação de vocês. Mas eu não posso permitir que fique por isso mesmo. Vem comigo. Nós vamos para minha casa. Vem. Venham. Vamos invadir Jabes-Gilead e expulsar a corja do Abner de lá! É isso. Vamos. Finalmente, Davi. Vamos. Podemos partir na madrugada e acampamos durante o dia, perto do Rio Jordão e Abel-Meolá. Atacamos à noite. Os malditos nem vão saber quem os atacou. Todos estão comigo? É claro que estamos com você. Então se preparem, porque nós vamos invadir essa madrugada. Joabe, se encarregue das armas. Abissai, separe mais soldados. Ismaías, veja os suprimentos. Você e a partir de... Você vai lutar contra o próprio povo, Davi? Vão. Vão mesmo lutar contra a nação escolhida por Deus? Não era pra você ter incitado Davi dessa forma, Davi. Era só para me trazer informações relevantes para que eu pudesse criar estratégias para enfraquecê-lo. Mas eu te fiz um favor, meu rei. Pense comigo. Agora que Davi está irritado, vai querer se vingar e vir lutar contra a sua casa, o que vai obrigar o Abner a lutar contra ele. Mas essa era uma decisão que cabia a mim tomar, e não a você. Eu sou o rei. Eu digo quando vamos ou não atacar, Dwight. Não era minha intenção desafiar uma ordem sua, longe de mim. Eu só queria facilitar as coisas. Enquanto Davi estiver vivo, o seu reinado vai estar sempre em constante ameaça. Vencê-lo é a única forma de você se fortalecer em Israel. E seu pai sabia bem disso. Chama o Abner. Eu quero falar com ele. Agora? Não, na próxima lua. É claro que agora. O que você está fazendo aqui ainda, Dwight? É que... ele está festejando a vitória que teve sobre os filisteus. Como assim? Ele voltou para atacá-los e não me avisou? Quando foi isso, Dwight? Hoje à tarde. Acho que era você quem deveria estar sendo prestigiado na festa, já que a ordem para se vingar dos filisteus veio do rei de Israel.
Sai daqui, Dweck. Sai, Dweck! Então é assim que você trabalha? Pelas costas do Abner.